Abrilhantar a nossa escola quanto ao centenário Benedito Dilon Rocha. Esse programa é um programa do governo federal que veio ajudar a escola na parte cultural. Nós temos como parceria o Teatro do Maleiro, do senhor Marcos Marrom, que está apoiando, né, assim bem como a Secretaria de Educação, a Secretaria de Transporte, está apoiando esse projeto. Companhia Teatro Maleiro. Eu fico muito feliz, né, que a gente vai finalizando o projeto, né? Desde 2012 a gente vem dando oficina, trabalhando com pessoas maravilhosas aqui na cidade de Corumbá, né? E esse ano a gente finaliza o trabalho com o espetáculo Poeta do Odilon, Benedito Odilon Rocha, né, comemorando o centenário. E assim, eu fico muito feliz, né? Fazer arte, fazer teatro, né? Uma coisa difícil, complicada, mas, né? Mas essa insistência, persistir, né? E de lutar por isso, né? Eu acho que cada dia, né? Como nós temos que lutar para a arte permanecer, né? Muitos vão achar estranho, né, um artista receber, né? Achando que o artista não come, não bebe, né? Não anda, né? Não veste, mas eu acho que é essa a luta, né? Nossa, né? De artista, primeiro, né? E segundo é essa relação, né? O que a gente encontrar com pessoas, né? Encontrar com pessoas e mostrar um pouco o que faz, né? E daí em diante ele seguir o seu caminho. Então eu acho que o Teatro do Maleiro, não só eu, né? Mas as pessoas que foram envolvidas, né? A Rosânia, a Dorivânia, o Euler, né, o Aldene, a Virgínia, né, a Ricarda, né, o Wilton, quantas pessoas que passaram por esse palco para falar um pouquinho, né, que sabe, para essas pessoas que vivem na fazenda, que vivem, né, em outra cidade, né, e eu espero, né, que essas oficinas possam ter dado um norte, né, para eles ser melhores pessoas, ser melhores humanas. E é isso, né? Agradeço a todos, né? Principalmente, eu acho que esse espetáculo, né? Eu fico muito assim querendo falar de quem, mas homenagear muito ao João, né? O João que no decorrer desse processo ele morreu, que é o secretário da Cultura, né? Eu acho que a gente homenageia ele, né, nesse final de projeto. Por essa força, né, de acreditar no nosso trabalho, né? E todos, como a Graciela, que se não fosse ela, as coisas não aconteciam aqui, né? Então, agora depende de vocês, né? De continuar e de buscar e de trazer coisas aqui para Corumbá. Eu acho que é isso, tá? Então, seja bem-vindo.